Ivy começou, basicamente comecei a fazer as minhas músicas em casa, em sala de ensaios, quase como no início eram praticamente esboços, era piano e voz só. As músicas começaram a surgir assim, até que eu, sei lá, acho que ganhei vontade de as produzir, explorar outras sonoridades que não tinha explorado com Grandfather's House, por exemplo. E achei que fazia todo o sentido produzir as músicas, e foi aí que eu falei com o João Figueiredo, que acontece de ser o técnico do Porta das Interes. Sim, e juntos passámos coisa de um ano quase a produzir as músicas, até que cheguei a uma altura que já não sabia bem o que fazer com elas e não sabia o que é que estava ali a faltar. E como foi um processo tão demorado e estivemos sempre os dois, eu pensei que seria bom afastar-me um bocadinho das músicas e se calhar introduzir alguém que no processo de finalização dos temas que ainda não tivesse ouvido as músicas, ou seja, um ouvido fresco de certa forma. E foi aí que eu passei uma semana na Casota Collective, em Leiria, a terminar as músicas e até o produto final. I'm alone.
Eu acho que eu e o Figas, basicamente ele funcionou muito como, acho que funcionámos muito um bocado como colegas de banda, no sentido, portanto, que é essa a experiência que tenho, e foi um bocado por aí, porque estávamos os dois constantemente lá está a introduzir inputs acerca de como é que achávamos que os temas estavam, o que é que precisavam, vamos colocar aqui um cinto, ou um piano, ou uma voz, ou um coro, e pronto, e os dois trabalhámos nesse sentido. Eu acho que foi um bocado diferente, porque eu, quando comecei a fazer as músicas, lá está, eu, a base, lá está, o esboço, o esqueleto das músicas, fui eu que as fiz, praticamente, e ou seja, quando eu passei para o processo de produção, já tinha um bocado uma imagem em mente, então muitas das vezes era tentar exteriorizar isso, e lá está, e foi nesse processo que ele me ajudou muito a perceber exatamente o que é que eu queria, porque às vezes também expressar-me foi complicado. Aí vem em relação à Rita, bem, eu não posso dizer que são pessoas diferentes, porque não faz muito sentido, até porque é assim que eu descrevo o meu álbum de estreia, como autobiográfico, é como catártico. É sem dúvida, Ivy, é sem dúvida uma pessoa que cresceu com todo um processo de metamorfose e um processo catártico que este álbum representou para mim. Se calhar a Ivy é um bocado a influência, ou melhor, a Ivy é o que nasceu dessa transformação e dessa metamorfose. Sim, mas não deixa de ser a Rita, lá no fundo. Eu acho que cada pessoa tem a sua forma de compor e tem a sua forma de exteriorizar o que sente ou o que quer exteriorizar, basicamente. Eu acho que cada um, porque somos todos diferentes, conseguimos dar cunhos diferentes àquilo que fazemos, ou seja, eu não posso dizer que haja alguma coisa em específico que distinga a Ivy de outras coisas que se fazem. Eu acho que simplesmente sou eu a produzir como eu queria que as coisas soassem. Mas eu não acho que haja uma fórmula que distingue projetos uns dos outros. Eu acho que não é muito por aí. Mas tenho ouvido muito dois álbuns nos últimos tempos, que são dois álbuns recentes. Um deles é da Mitski, e outro é da Wise Blood. O álbum de Mitski acho que cresceu dentro de mim de uma forma que se calhar o Wise Blood não cresceu tanto, mas também já ouvi mais vezes, e eu acho que é isso, que ouvir música também é um bocado um exercício de interiorização, porque nunca me aconteceu de ouvir um álbum a primeira vez e se tornar uma influência imediata ou se tornar uma inspiração imediata. Isso para mim acho que não existe. Eu acho que a primeira vez que ouves um álbum desperta alguma coisa em ti, é por isso que continuas a ouvi-lo, mas acho que é com o tempo que ele cresce em ti, e esse álbum sem dúvida foi um dos últimos tempos que mais me marcou. Swallow your breath.
Eu resolvi chamar o Vítor e o Chico para tocarem comigo porque, não sei, eu acho que nunca tive muito vontade de tocar sozinha,
acho que nunca foi mesmo muito esse o meu intuito. Eu venho de um panorama de banda, não é? E então, não é que eu tivesse medo de tocar sozinha ou que achasse, achava mesmo que não fazia sentido. Eu acho que achava que queria transportar mais energia para o palco do que só uma pessoa consegue dar. E então, acho que foi um bocado por aí que eu chamei. Sim, acho que se estivesse sozinha em palco completamente, sim. Era inevitável não me sentir mais exposta. A experiência que tive na Casota foi mesmo muito boa e muito enriquecedora. Não só para o disco, mas também para mim, posso dizer dessa forma a nível pessoal, que resultou a última música do disco também, que é, pronto, tenho um carinho especial para essa música porque foi a música mais rápida que já compus. Foi basicamente um dia de manhã, estava eu e o Rui no estúdio e essa música surgiu assim de um take de 40 minutos. Estávamos só os dois ao piano e a cantar e depois sentámos-nos à porta do estúdio a ouvir e a escrever uma letra e a música surgiu assim, ou seja, foi mesmo muito, muito rápido e muito especial. Quis logo à partida fazer uma coisa que se distanciasse de Grandfather's House a nível sonoro. Porque não foi algo forçado, não acho que tenha sido algo forçado, acho que até foi algo que surgiu bastante naturalmente. Mas sim, essa sempre foi uma das minhas intenções e lá está, como já fiz uma coisa de uma forma com Grandfather's House, fazê-la completamente diferente com Ivy, e isso passa por tudo, em termos de imagem, em termos de, lá está, de sonoridade. Acho que faz todo sentido criar dois mundos diferentes, porque lá está, porque são coisas muito diferentes. Eu acho que tudo isso transparece na performance ao vivo. O João e a Cosmic Burger, o Figa João, e a Cosmic Burger foram sem dúvida duas pessoas. Cosmic Burger não, Francisco Quintas, vá, tipo, que chamar as coisas pelos nomes. Acho que foram duas pessoas que foram completamente fundamentais na concretização deste disco, porque o João, no sentido que foi ele que me ajudou a pegar num esqueleto, num rascunho de uma música e transformá-la em algo bem mais bonito e não é? mais que fizesse mais sentido. E o Francisco foi a pessoa que acreditou no projeto assim que o viu, que desde aí que tem sido um apoio enorme. Não foi pegar num disco, foi pegar se calhar em mim, não é? De certa forma. Vão ser pessoas incansáveis e sem elas nada disto, sabe, teria a proporção que está a ter. Sigam-me nas redes sociais, vão aos meus concertos. Tenho várias datas para confirmar nos próximos tempos, por isso estejam atentos e sejam verdadeiros e convosco mesmo e com as pessoas que vos rodeiam, porque acho que falta um bocadinho disso hoje em dia e então é isso. Obrigada. Love.